disse para tu ires à casa de banho com ela e tu ficaste à porta? Sim. O que é que eu havia de fazer? Um homem que vai a uma festa pela primeira vez tem de estar ciente de duas verdades básicas fundamentais. Ei, calma. Também não vou a nenhuma conferência, é só uma festa. Chiu, calce. Ontem foi incrível. Foi mesmo bom. Mas quando eu acordei, ele já tinha ido embora. E você há quanto tempo é que não dá uma valente foda? Anda aqui encharcada em porcarias. Dizem todos que é para melhorar. Mas melhoras eu não sinto nenhumas. Merda, Clara. E estás-me a querer dizer que compraste esta quantidade toda, é? Onde é que tu arranjaste isto? Andaste a roubar outra vez, é? Estás a ouvir? Olha para mim quando eu falo contigo, foda-se! Oh, mãe! Já parece o teu pai! Oh, mãe, a caixa estava ali. Querias que eu fizesse o quê? Eu não vou parar à cadeia como o meu velhote foi, pô. Mas estou cansada disto mesmo! Estou farta! E queres saber nem a delas? É de ter esta merda toda! Oh. Abra a porta! Abra a porta! Tu não podes fazer isto, estás a ouvir? É melhor não, Maria. Então, o que se passou? Conta-me. O pai foi lá fora buscar comida e não voltou a entrar. Não entrou como? Eu pedi-lhe para ir buscar comida e ele não voltou a entrar. Pronto, vá, tem calma. Eu não te deixo ficar aqui sozinho, está bem? Eu levo-te ao teu pai. Prometo. So, will you join us for dinner? Sure. Good.